Comprei minha primeira BMW, agora eu vou curtir ela, hein? Vem comigo. Vamos ver. Bom, um carro nesse preço aqui, no mínimo tem que ter um som bom, né? Vamos ver aqui, vamos ligar ele. Ah, nossa, é igual o som do meu carro velho. Não acredito nisso. Bem que me falaram no grupo de BMW que esse som não é legal, que o som da BMW não é legal original. Vamos ver aqui. Eles mandaram até uns links para me olhar para um som original para melhorar o som. Vamos ver aqui. Não, fica quieto, Michael Jackson, que tá até feio aqui esse som. Meu Deus do céu. Você tá louco? 30 pau num som? Não dá não? Não dá. Meu Deus do céu, o que eu faço agora com o som dessa BMW? O carro é legal, mas o som... Pois é, muita gente reclama do som original. Muitos deixam a desejar, outros aumenta, distorce e geralmente não é aquilo que você espera. Por exemplo, essa BMW, valor agregado alto, essa aqui já é 2021-22, ela veio com som original, tá? E o cliente já tinha montado um som conosco, ele já tinha provado um tempero do som do da hora, né, galera? Então, o que fizemos? Trocamos todos os alto-falantes, tá? Ainda colocamos um subwoofer aqui no porta-malas, que era uma exigência dele, tá? Não ocupar o porta-malas, você pode ver que tá tudo clean, tá? Só que o subwoofer está aqui embaixo. Olha que legal, galera, uma caixa que vai dentro do step, tudo sem corte de cabos, mantendo a originalidade do veículo. Se você está insatisfeito com o seu som, não está legal, ou você montou e não ficou do jeito que você quis, vem aqui na nossa loja, da Hora Cartec. Nós temos as melhores soluções para o seu veículo. Nós estamos aqui no bairro Santa Marta, próximo ao Parque Mãe Bonifácio. E siga nossas redes sociais, @da Hora Cartec, lá no YouTube e no Instagram. Valeu, galera. Aguardo vocês aqui. Olha só, agora tem qualidade. Isso aqui ficou da hora, viu? Muito bom. Olha esse grave. Nossa, muito bom, Michael Jackson. Solta sua voz. Clica no botão aí, chama o pessoal da Hora e faz orçamento pra sua BMW também. Aqui ficou show. Tchau pra vocês.